caixinha pro churrasco e o campeão não quer pagar, hein? Campeão quer ir embora sem pagar o churrasco, hein? Porra! O campeão quer ir embora sem pagar o churrasco. Quer voltar pra Maresia sem pagar o churrasco. Olha lá, caiu até o cartão, olha lá. Tá valendo aqui. Aí, ó, Pipo. Tá vendo, Pipo? Aí, ó. Igor, o Igor não quer pagar o churrasco. Olha lá, vem mais, ó. Opa! Olha lá. E agora, Igor? Cadê o Dunga? Olha lá, Dunga! Olha lá! Ih, vai ter que pagar agora! Tá vendo, né? O cara vai voltar pra Maresia e não vai pagar. Tá vendo, Pipo? Igor não vai pagar o churrasco. Olha lá, Thiago. Churrasco campeão. Vamos lá, cadê? Só o campeão não coloca, né? Os amigos tudo ganham. Olha lá. É mais fácil, né? É meu bônus de campeão? Paga aqueles mil aí que tá me devendo. E agora, campeão? Aí, ó, Thiago. Aê! Ah, tá, e tu foi campeão brasileiro, né? Um abraço e parabéns. Aproveita que a carne aqui em Santa Catarina tá mais barata. Ei, tem um detalhe, a carne Santa Catarina tá mais barato que lá, entendeu? Então nada mais justo do que ele pagar o churrasco pra... Alô? Campeão pagar o churrasco. Vamos!
mão. Ele abriu a mão, ficou. Aê! Ei, galera, e o promotor do evento? Aê! Cadê o Pulga? Dunga agora. Eu vou dizer, se fosse em conta, eu compro o seu agora. Cadê o Puga? Vou pegar aí. Cadê o Espírito, hein? Ia passar, Pedro! Os dois saíram, né? O promotor de evento e o Pedro. Tá lá junto com o Pedro, lá. A Kelly vai trazer mais aqui. Cadê a Kelly? Sobrou pro Evolua, hein? Aê! Essa aqui é particular. Ei, ô Kelly, tem que deixar um seizinho pra nós te levantar aqui. Tem que liberar aqui o nosso. Eu não quero que vire. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta ao vivo aí com a entrega da premiação. Depois dessa galera fazer o rachinha, o campeão brasileiro pagou a sua cota. Agora vamos pra festa. Aquele abraço.